Bom, pessoal, a gente tá trazendo o canal do Crono, uma música do César Zeppeli, de Jojo. E, cara, eu lembro que quando assisti a segunda parte, e ele apareceu, eu não gostava do César, tá? Logo de início eu não gostava. O poder dele bem da hora, interessante, eu gostei. Mas a personalidade dele fugia do que eu achava legal, tá? Mas depois foi desenvolvendo um pouco mais a parceria dele com o Joseph ali. Se eu não me engano, é o Joseph, não sei, mas o Jojo da segunda parte é o meu favorito e eu acho que é o Joseph, sim, ok? E, mano, é um personagem que a gente acaba pegando um gosto depois, só que, como é Jojo e eu não sabia, a gente não pode se apegar aos personagens coadjuvantes, os personagens secundários ou os amigos dos protagonistas, a gente não pode se apegar a eles, infelizmente. Eu já descobri isso e eu não sabia na época. Aí, quando o César. É, bom, na real, eu acabei dando spoiler indiretamente para quem não viu, né? Mas eu acredito que a segunda parte, todos já devem ter chegado na segunda parte. Então, quando o César foi de base aqui pro Amon, eu fiquei, pá, mano. Ah, e agora, mano? Quem vai ser o próximo? A mãe dele, que eu nem sabia que era a mãe dele, mano. Porque a mulher era. Tipo, eu tava shippando os dois, cara. A mulher é nova pra caralho. E do nada, no final, pai, a mãe do Joseph ali, cara. E fiquei, pô, que isso, mano? E tal. Ok? Mas no geral, vamos dar a entrada aqui na música. Vamos iniciar ela em 1, 2, 3 e foi. Pô, mas o César tem um poder muito legal, cara. O Ramon dele é muito da hora. Nossa. Que foda. Vem pra cima, moleque. Cê tá pensando o que é? Quem? Habilidade que você tem, eu consigo usar também. Não acredito que você é o aluno de falar que eu tinha que buscar. Com sua força atual, não acho que você tenha chance com o homem do pilar. Ai, ai, ai. Jojo, não me atrapalhe. Eles vão pagar pelo que fizeram ao meu pai. Zopiras. Esse treino foi muito da hora. De tudo que eu vou dizer, no fim do mês garanto que nenhum de vocês terá chance de prevalecer. Vem, Cid Joseph Fiddlestar, com o poder do sol garanto que vamos vencer. Prometo que no fim cada pila irá ceder pro meu poder. Vem! Que foda, cara! Ele foi sozinho, cara.
meu pai. Eu notei a vida toda esperando esse momento. Eu achei que eu encontraria o cara, mas você também me serve, agora é bolha contra vento. Vem pra cima, cê não tem. O que eu fiz até então. Agora você tá vulnerável. Cada molhada de sabão eu garanto que não percebeu. É muito foda, cara. Ficamos mais fortes pra poder enfrentá-los. Mas pelo visto minhas bolhas de Ramon não são páreos. Eu deposito minha energia. Se hoje é meu último dia, assim como meu avô, sacrificarei minha vida. Nossa senhora. Pro que eu não fui capaz, eu sei que você. Isso tinha o veneno pro Jojo, né? O antídoto. E como meu último ato, deixo minha última bolha de amor. Em nome da minha família, que eu vou matar cada homem do pilar. Ai, ai, ai. Se concentra e respira, e o seu Ramon fluirá. Uma bolha de sabão cortante, iluminando como o sol brilhante. Em nome do Zé Perry, eu daria minha vida. Uma bolha de Ramon, todos gritam pelo César. Caralho, eu não esperava esse. Mano, cara, um passado triste faz a gente se apegar até o inimigo, não é? Mas, mano, o César ali, cara, no final ele foi um herói. Tipo, eu não sei porque ele foi sozinho atrás do vilão ali, não do Amon, ele tava atrás do Cars. Só que ele encontrou o Amon. Teve uma batalha muito da hora, muito foda. E antes da sua morte, ele conseguiu pegar, né, aquele piercing que tinha um antídoto pro veneno que tava percorrendo lá no sangue do Joseph. E também deixou sua bolha de Ramon que passou pro Joseph ali. E que, se eu não me engano, esse pedaço de Ramon foi importante de certa forma. Cara, personagem legal. Tá, é um personagem legal, como eu falei ali, a gente vai se apegando conforme vai passando os episódios, pra no final, os caras sempre de base, mano, os caras sempre irem de F, mas esse é Jojo, isso daí é Jojo, e é sensacional o que o autor criou, mano, ele tem uma criatividade surreal. Bom, no geral, mano, o que eu tinha pra comentar era isso daí, a segunda parte é a minha parte favorita até agora. Porque o Joseph é o meu Jojo favorito, cara. Eu gosto muito da personalidade dele. E bem, isso daí você já sabe. Que acompanha pelo menos Jojo aqui, né, no canal há um tempo. Certo? No geral, pra quem gostou do vídeo, eu convido a deixar o like. Pra quem gostou do canal, a compartilhar ou se inscrever, o que vocês quiserem. E a gente se vê no próximo, certo? Valeu, falou e fé.